tosse seca e contínua, associada com dores no peito e falta de ar e perda de peso, são alguns dos sintomas desse mal. Foi por causa dos altos índices registrados nos últimos anos em todo o Brasil que o governo federal, através do Departamento Penitenciário Nacional, junto das secretarias de justiça estaduais, estão realizando oficinas de estudo e conscientização sobre a doença tuberculose. A tuberculose hoje no mundo, né, ela vem tendo um retorno, né, e no Brasil ela vem também assumindo novamente alguns parâmetros muito delicados, né, e a Organização Mundial de Saúde ela fala, as pesquisas já mostram isso, né, que a gente não vai conseguir controlar a tuberculose se não trabalhar a questão da tuberculose dentro do sistema prisional. Hoje é um grande foco e que tem que ser trabalhado com muito, muito afinco, né? Para o coordenador de saúde do Departamento Penitenciário Nacional, a falta de informação e o preconceito ainda são os principais entraves dentro desse tema. Um dos grandes eixos do nosso projeto é exatamente a comunicação em educação e saúde. Por quê? Existe um grande estigma com respeito à tuberculose. A gente percebe isso e é incrível. E esse estigma, ele é um estigma que vem do século passado. E ele atinge todas as camadas sociais. A gente conversa com pessoas de todo tipo e todo mundo ainda tem muita mal informação sobre a tuberculose. As pessoas não entendem as formas de contágio, não entendem como prevenir, não entendem que ela não se contagia com o tato, por exemplo, né? Então, assim, o eixo mais grandioso do projeto é exatamente comunicação e educação em saúde, porque a gente detectou que as pessoas precisam estar melhor informadas para que possam procurar um diagnóstico precoce e, dessa forma, com diagnóstico precoce, um tratamento mais eficaz. A tuberculose é a doença infecciosa que mais mata no mundo. São 5 mil mortes em todo o planeta diariamente. E de acordo com os dados da Organização Mundial da Saúde, a OMS, 30 mil novos registros são feitos por dia. Os números da doença também estão relacionados diretamente aos presídios em todo o país, como é o caso desse. Somente no sistema prisional aqui de Porto Velho, são 430 casos registrados somente neste ano. Na oficina foi apresentado o kit com os materiais e informações sobre a doença e será distribuído às pessoas privadas de liberdade que estão nas mais de 1.500 unidades prisionais de todo o país. O grande desafio da oficina regional é o trabalho da intersetorialidade. É você sentar numa mesma mesa as pessoas responsáveis na Justiça, na Secretaria Estadual, na Secretaria Municipal, para que essas pessoas possam simplesmente organizar melhor os fluxos. A gente não pretende em nenhum momento inventar a roda. Existe uma atenção à saúde integral garantida pela Constituição Federal. E o que a gente pretende é simplesmente que as pessoas que estão presas tenham acesso a essa rede. Então é qualificar esse fluxo, qualificar o fluxo entre a Justiça e as Secretarias de Saúde, tanto a municipal como a estadual. Vale ressaltar que o tratamento da tuberculose não pode ser interrompido após seu início e tem a duração mínima de 6 meses. Ele é disponibilizado de forma gratuita pelo Sistema Único de Saúde, o SUS.